Onde está a Paloma? Como assim? Onde está a Paloma? Não sei, dona Ramona, ela não está aqui. É que a minha neta ficou muito triste depois que você foi vê-la. Não a encontro em lugar algum. A Paloma desapareceu, não está aqui? Não, ela não veio pra cá. O que aconteceu entre vocês, Gael? Vocês brigaram, discutiram? Não, dona Ramona, terminamos. Ah, então está tudo explicado. Mas não se preocupe que agora mesmo eu vou me vestir pra levá-la de volta pra casa. Nós vamos encontrá-la. Um momento. Você não vai a lugar algum. Isso é problema meu. Me escuta bem. De agora em diante, se mantenha o mais longe que puder da minha neta. Gael, a minha neta não aparece. Como ela assim, não dona Ramona? Ela não voltou nem pra dormir. Calma, fica calma. Mas como eu vou poder ficar calma? Ela deve estar com a Elisa. Eu vou procurá-la e vou trazê-la pra cá. Eu prometo, dona Ramona. Fica calma. Ali, é uma mulher. O quê? Onde? Ali, boiando na água. É o corpo de uma mulher. Ah, meu Deus, não. É a minha neta. É a Paloma. Paloma! Está morta! Ai, é a minha neta, Gael. Diga que não é a minha neta. Diga que não é ela. Que não é a minha neta. Diga logo. Não pode ser que eu esteja vivendo o mesmo pesadelo de quando a minha filha morreu. Por culpa de um amor maldito. Minha Paloma, não. Minha neta, não. Dona Ramona. Se acalma, por favor. Você é o único culpado por essa desgraça. Por que começou esse namoro se não sabia se poderia amá-la? Partiu o coração dela. Ela me disse isso ontem e eu não dei importância. A minha neta me disse que para ela era o fim do mundo. Fica calma, por favor. Aquela não é a Paloma. Aquela mulher não é a Paloma. Mas como pode ter certeza disso? Pelo estado em que se encontra o corpo. Ela está há muitos dias na água. É impossível que seja a Paloma, dona Ramona. E quem é aquela mulher, meu Deus? Eu quem não sei. É? Eu não sei. Então a melhor coisa a fazer é chamar a polícia. Então vá rápido, senhora, ao povoado. A senhora espera aqui pra ver se a Paloma chega, tá bom? Eu fico aqui, tá? Onde você está, minha neta? Onde se meteu? Que te ame tão fuerte.